Galera, tá tudo bem com você? Olha o tamanho do pé de mamão. Já tem mamãozinho lá em cima, Daniela. Ele foi plantado de muda. Aí, como ele tá muito alto, a gente vai fazer muda dele. Você pode fazer muda de sementes ou fazer muda com galho. Olha aqui, tá, tem cheio de... Vai saindo os galhos assim, ó. Lá em cima tem mais. E vai tirando a força do mamão. Aí o que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer muda desse galho. Vai fazer aqui para enraizar, né, Daniela? Sim. Segura aqui, Daniela, esse pauzinho. Aqui nós vamos cortar um pouquinho aqui. Ó, faz um corte aqui. E aí a gente dá o pauzinho, Daniela. Pega um pauzinho assim, ó. E põe aqui nesse cortezinho. Aqui, ó. Põe os pauzinhos aqui. Agora a gente coloca aqui, tem terra aqui do local mesmo, com esterco de gado, tá vendo? Aqui a gente coloca essa terra e vai colocar aqui, que ele vai enraizar. Aí quando ele enraizar, nós vamos colocar ele no chão. A gente vai cortar ele e vai colocar ele no chão. Vai deixar aqui um tempo aqui, até dar raiz. Olha. Aí fica um buraquinho aqui em cima, que a própria água da chuva já dá uma molhadinha nele. Aí. Aí a terra vai brotar a raiz. Aí depois, quando der raiz, a gente corta. Corta um pouco das folhas e planta no chão. Aí depois nós vamos mostrar o resultado para vocês também, pessoal. Nós já fizemos esse galho aqui, a porquia, e vamos ver se tem raiz. Olha aí, jogar água, tem um pouco de raiz, mas a gente pode esperar, se quiser, dar mais raiz ainda. Mas desse jeito aqui já dá para plantar no chão. Agora vamos cortar o galho do tronco do mamoeiro. Essa faca está bem pequena, agora vamos trocar a faca maior ainda. Ufa, cortou o galho. Agora vamos tirar as folhas do galho, a mais for para nascer mais folhas novas. Olha, deu até raiz, pessoal. Agora vamos plantar eles no chão. Fazer os buracos. Vamos plantar e perto onde que cai a água. Da pia da cozinha. Já até saindo broto de flor. Agora vamos jogar a terra em volta do galho. Você sabia que cada vez mamoeiro da mamão, ele vai ficar mais alto ainda? Por isso tá fazendo a muda dos galhos, para ficar baixinho. Coloco esterco de gado, capim seco, terra fica úmida. Deu muito certo. Várias folhas novas. Não esquece, vem no canal, dá um joinha, compartilha com seus amigos. Tchau. Tchau, galera. Tchau, pessoal.